galera do YouTube, aqui é o Andrei, fazendo aí mais uma série de deck tests aí. Só vou mostrar os decks que a gente vai ver nos replays aqui. O primeiro deck que a gente vai ver é o Ramp Dragon, Ramp Neutral, aliás, né? Ele é um pouco Ramp, ele é um pouco Storm e ele é um pouco Neutral. Então a gente tem o começo de Neutral aqui, né? Tem um pedacinho do Neutral Pack aqui, né? E essa minazinha, ela pode puxar os bons drops 2 do deck, né? A gente tem as cartas de Ramp, né? Tem o Draconic Favor, tem o Fervor, aliás. A gente tem a Aelia, Dragon Oracle, Green Hero, que fatalmente vai ter o Battlecry dele ativado, né? Porque a gente vai rampar. A gente tem ela como surpresa, né? A Wyrm. O Zeus, Bahamut como board clear e tem a Forte como finisher do deck, né? Basicamente, testando um Ranked, ele é relativamente divertido, mais do que consistente, né? E a gente tem o Control Surge. Esse é surpreendentemente consistente. A gente tem uma enganação de Neutron, né? Nosso oponente vê a Urika, né? Vê a única, vê o Green Hero aqui e acha que a gente tá jogando de Neutron, né? Deixa Cinderela também, acha que tá jogando de Neutron. E na verdade a gente tá jogando de Control. O lance aqui é você descer ela como drop 2 ou Green Hero, a Cinderela como drop 3. No caso da Cinderela, você troca quanto você puder, né? Troca, causa o dano. E aí quando ela estiver morrendo, fatalmente você vai descer coisas como o Yeno. E aí você vai ter um drop 3, um refil pro próximo turno, né? O Garven, eu pensei em cortar ele, mas ele funcionou bem. Funcionou surpreendentemente bem também, porque ele abaixa a Aurélia, né? E a Aurélia encaixa com muitos combos interessantes. Rapunzel é interessante também, tá? Rapunzel é bem, bem legal nesse deck aí, porque a gente tem muito Evolve sem ponto de Evolve por causa da Luminous Mage, tá? Garven reduz Luminous Mage, Albert não faz sentido, não faz tanta diferença se ele reduzir ou não. Mas ele reduz, por exemplo, o Front Guard General e reduz a Roland, né? E o Fang Blade. Por que esse deck é tão eficaz, né? Ele vem sendo eficaz porque a maior parte dos matchups que você vai ter é contra Blood. E o Blood finaliza com Abyss. Se o Blood for finalizar com Abyss, primeiro que o fato de você ter vários wards faz com que ele conecte só 8 ou 6 na sua face. Coisa que você consegue lidar no turno 8 ou no turno 6, tá? E se ele trombar com alguma coisa, fatalmente você vai remover. Ou com o White Swordsman, ou com o Fang Blade. Você tem várias opções de removal aqui, inclusive o próprio Shield of Flame. Ah, por que Shield of Flame se eu não tenho Ambushes? Porque Shield of Flame é muito bom. 2 manas, 3 de dano, é ótimo. Não precisa muito mais do que isso. E a Roland é a grande cereja do bolo, né? A Roland pode limitar os danos, né? Inclusive do próprio Abyss, em 4. E aí o Abyss fica uma coisa ridícula, né? Ridícula, ridícula, ridícula. Eu vou mostrar isso. Teve algumas partidas que foram muito engraçadas por isso daí, né? A partida que eu desci a Roland é... Vocês veem como é que ficou babaca o funcionamento do Abyss, tá? Vamos ver esses decks em ação. O Ramp Dragon, como eu falei, é mais divertido do que consistente, mas o Control tá me empolgando até trocar meu deck de Ladder aí, porque o bichinho parece ser bom. Tá, essa partida aqui, vamos ver o Ramp primeiro. Ramp Neutral aí na Ranked, fazendo quests e descobrindo decks divertidos. Eu poderia jogar de Neutral Surge? Poderia, mas é boring. De Dragon eu não poderia jogar do Wallet Ramp Dragon, porque eu não tenho todas as cartas. Eu não tenho Ouroboros, por exemplo, eu não tenho Sibyl. Então eu sempre monto alguma coisa diferente, né? Poderia montar o agro? Poderia, mas é boring também, né? Então... Prefiro fugir dessas coisas. Vocês veem que eu coloquei o Neutral Pack no Dragon, né? Porque não é o que eles usam geralmente no Dragon. E porque eu precisava completar as cartas, mas... No Surge eu... Procurei ficar longe do Neutral Pack. Apesar da... De ele ter uma condição de draw muito forte, né? Por causa do... Da coelhinha, né? Mas mesmo assim eu prefiro inovação
Porque a inovação, assim, apesar de você não estar fazendo aquilo que é consistente para todo mundo, não é porque você está querendo, não é que você está querendo ser um indie, você está querendo ser diferentão, mas porque também, estrategicamente falando, se você descobre um deck que ninguém sabe da existência aí, e ele é um deck relativamente consistente, você vai roubar muitas vitórias no ladder. Por exemplo, como eu venho roubando vitórias aí, pelo menos no casual, dos Bloods, né? Os Bloods não esperam contra o Blood. Contra o Blood, ó. Contra o Surge. Isso é uma coisa que eu posso dizer pra vocês com certeza. Se ele se mostrar tão consistente aqui como se mostrou no Ranked, aliás, como se mostrou aqui, vai ser muito fácil levar Blood. Porque ele vai jogar errado, não só porque o deck é bom. Isso que é legal de você fazer um deck diferente. Bom, aí eu comecei a encher de neutral pra quê? Pra Alice no próximo turno ser devastadora. Se ele limpasse a mesa, eu tinha ramp. Ele deu um board clear. Era um discard Blood, né? Discard Dragon, desculpa. Discard Dragon. Eu tô com Blood na cabeça, e aí... Como é que é? Essa expansão deixa a gente com Blood na cabeça. Ouroboros. Bateu aquele momento de inveja, né? Essa carta é boa, eu queria ter. Não assim porque ela seja extremamente dominante nesse meta, mas é porque as possibilidades de deck building, né, vindas dela são muito boas, né? Então é o que eu queria ter, sim. Mas a gente tem Alice, né? A gente tem um belo Bird de Neutron. Né? Mais um Bird Clear. Recuperou a vida. Recuperou a mão. Jogou muito bem. Jogou muito bem. Eu desci o Bahamut e já preparei pro Letal, né? Preparei pro Letal porque eu sabia que ele tinha Ouroboros na mão, só se ele tivesse outro Bahamut ali. Ele tinha os Zeus. Teve que gastar os Zeus, mas teve que gastar o turno. E aí, já que ele comprou, decidi comprar também, né? Por que não? Apesar do Discard Dragon ter um início furioso ali, ele vai ficando sem gás. Você pode ver que ele tem 9 cartas no deck agora. Tá começando a ficar complicada a situação pra ele. Aí vai lá, troca, põe uma pressão, deixa 10 de dano aí na minha cara, né? O que ele me forçou a fazer. Eu acabei descendo o Bahamut, né? Eu ia ter que trocar com a Forte, mas felizmente o Bahamut veio. E ele só tinha o Ouroboros pra responder o Bahamut. E o Ouroboros é muito pouco, né, pra Bahamut, principalmente quando você tem uma Forte na mão. Eu tinha Forte e Green Rear, né, pra resolver, mas assim, onde que é o erro aqui? Se eu uso o Green Rear, ele recupera a vida. E aí ele sai do range do letal. Então, não era um Green Rear, era Forte mesmo. Vamos lá. Agora a gente vai pro Control Surge contra Blood. Control Surge contra Blood com uma mão, com uma God Hand, eu acho. Eu tive uma mão excelente. Eu tive uma primeira demonstração do deck aí que foi animal a minha mão. Além de eu ter começado, né? Pelo que eu lembro, minha mão foi violenta. Tudo deu muito certo assim no começo do jogo. Sem drop 1, normal. A gente não tem mesmo na lista, né? E aí, ó, drop 2 com Cinderela 3. Cinderela 3 até pra Blood é difícil segurar. A Cinderela tava aqui, ó, livre. O que eu fiz? Rapunzel. Rapunzel não sobe a Cinderela. Trocando a Cinderela. Aí, se o caso fosse, né? Quando eu fosse descer o Yeno, ia ser o recuo. Mas ele preferiu já detonar a minha outra Cinderela. E comprar umas cartas. Eu percebi que ele era uma lista um pouco mais control, né? De Blood. Desci outra Cinderela.
perdi o ataque da Rapunzel, infelizmente, né? Não tinha criaturas no Forge. E aí ele puxou o Abyss do deck. E aí, como eu percebi que ele puxou o Abyss do deck, né? Eu desci o Swordman. O Swordman era o counter perfeito do Abyss. Aí ele começou a preparar pra tentar tirar alguma coisa de lá, né? Tentar tirar um Orge ali. E aí o que eu fiz? Desci a Aurélia, mais um Orge. Fechou a porta. Beleza, já fui baixando a vida dele já. Aí ele tinha Blood Matriarch. Ele era um Control Blood mesmo. Olha, me setou quase pro letal. Quase pro letal. Aí veio a Roland. Aí com a Roland isso ficou ridículo. Isso ficou ridículo. Matei a Matriarch. E aí, o que que o Abyss podia fazer? Causar 4. E como o Blood não tem counter de amuleto, 4. Aí foi só descer o Fang Blade, né? Ah não, foi o Albert, é verdade, já finalizei com o Albert já. Porque o Albert já ativava a Rapunzel. Então assim, foi violento o negócio aqui. Bem legal. Bem legal, o Control Surge bate tranquilo no Control Blood mesmo com o Abyss. Vamos lá. Essa foi uma derrota, né? Create the replay data? Como assim? Uau! Replay error? Bom, então a gente está sendo impedido por questões técnicas de ver. Isso não aconteceu comigo antes. De ver um replay contra Blood. Vamos ver nosso Control Surge, então. Infelizmente, a derrota contra a Blood. A derrota contra a Blood foi uma mão muito ruim. Muito ruim, acho que tá com Drop 5. Um monte de Drop 5 na mão. E ele começou a evoluir e desenvolver o board neutro dele. Aí me arrebentou. E a gente tem um Control Surge contra, eu acho que um Neutral Surge, não era? Eu acho que era Neutral Surge. Não lembro desse Surge, qual era a natureza desse Surge aí. E aí, nossa God Hand veio de novo, né? Quando você tem Única no drop 2 e Cinderela no drop 3. Meu, já se considera sortudo já. É um early potente. Poderoso. Cinderela countera geral. E a gente começou a destruir a mesa dele de neutrals, né? Ele começou a fortificar bem, ele era um neutral surge mesmo. Só que aqui a Cinderela trocava livre, ó. Preferi descer um Green Here, né? Porque eu não precisava abrir mão do enchance do Yena, né? Não tava. Tinha que socorrer alguma situação grave ali. Aí ele já veio Jalice já. Limpou meu Green Here ali. Eu pensei um pouco, troquei com a Cinderela, né? E desci no Minus Mage, né? Porque já pra ele resolver o Luminous Mage, ele teria que gastar um ponto de voo. Ponto que eu não tinha gastado pra deixar o Luminous Mage 4-5. E eu acho que foi o que aconteceu, né? Foi, foi o que aconteceu. Então ele já começou a tomar uma desvantagem violenta aí, já. Eu preferi trocar com o Yeno, né? Economizar meus pontos de voo ali. Eu não ataquei com ela? Perdi 2 pontos de dano, senhores! Nossa, eu nem tinha visto isso. Perdi 2 pontos de dano. Ai, meu Deus. Eu ainda errei. Vejam vocês. Aí eu desci o Garven, né? Porque o Garven baixava a Cinderela, baixava o Front Guard e ainda removia o 7-8, né? Com as outras fichinhas. Eu optei por um Tempoloss, mas a mão dele tava ficando vazia. E a gente tinha um ganho de tempo muito grande depois. A
Ele já teve um ganho de mão. E o Green Hill já tava se anunciando aí que... como board clear, né? Eu já preferi evoluir o Front Guard, deixar ele bem forte lá. Porque a Luminous Mage já ia fazer eu evoluir tudo que eu queria depois, né? Então, era bom segurar ele um pouco. E principalmente segurar o draw dele, né? Desceu Cinderela ali. Ah, aqui eu cometi o erro. Mais um erro nessa partida. Vocês podem ver que eu não troco a Cinderela, não causo dano com a Cinderela e já desço a Mage. E a Mage sobe a Cinderela. Eu fiquei puto nessa hora. Fiquei puto nessa hora. Foi muita burrice. Mas paciência, né? Isso me forçou a descer o Albert, por exemplo, pra trocar, né? Você poderia ter feito essa troca com a Cinderela tranquilamente, né? Mas aí, enfim, ele já tinha... Ao todo nessa partida, eu perdi 6 pontos de dano face nele. Foi assim, uma pilotagem horrível, mas o deck building foi muito bem feito. Então eu ainda consegui resolver a parada mesmo assim. Vamos dizer que foi um deck builder infinitamente superior a piloto de deck aqui. Pilotagem deprimente, eu sei, tá? Eu vi os dois erros aqui. Esse erro da Cinderela eu vi na partida, os dois pontos de dano que eu esqueci eu não vi mesmo. Até porque assim, né, quando você joga fazendo quest, você não joga tão atento assim, né? Eu tava um pouquinho desatento, tava vendo algumas outras coisas também, né, enquanto eu jogava, então... É diferente você jogar ranked, né? Não tava prestando atenção, acabei testando o deck mesmo. E aqui a gente tem a repetição do Dragoncraft. Isso já hoje, eu precisava fazer quest de Dragon, né? Tem um início bom, né? Eu me convenci o seguinte, né? Eu só ia rampar quando não tivesse coisa pra fazer no turno ou quando eu tivesse, por exemplo, um turno seguinte ao ramp muito bom. O que foi o caso, né? Eu tinha um turno 4 bom, com 2 drops 2. Eu prefiro causar dano na minha face, eu não entendi o porquê. Eu também acho que talvez ele não esperava o pack neutral num Dragon, né? Dragon geralmente não vem usando neutrals, né? Eu já preparei a mesa pra féria se tornar extremamente problemática pra ele. E caso ele limpasse a mesa, eu tinha o Fervor pra dar um refil na mão. Mas não foi o caso, ele não limpou a mesa. Então, nós descemos um Goblin e fomos de féria. E aí a féria, né? A féria fez a mesa ficar uma coisa ridícula, ridícula. E aí ele desceu uma carta muito forte de Blush aí. Essa carta é muito boa de Blush. Eu não sei se deve ser nerfado ou não, porque o control Blush é fraco. Ele é muito fraco sem essa carta. Não sei se deve ser nerfado ou não. É que com Neutral Package fica apelão, mas... sei lá, ela é boa, ela é muito boa, mas se você pensar nas ferramentas alternativas que o Blood tem, não são muitas. Não sei. Não tem uma posição... Não acho que é fácil você ter uma posição definida contra o nerf dessa carta ou não, tá? Como vocês podem ver aqui, ela fez bastante, mas não foi o suficiente. Green Hero aqui. Me parece um neutral agro, na verdade, o Blood que eu peguei aqui. E vejam só, ele tá se defendendo, né? O Neutral Pack funcionou tão forte que ele tá se defendendo. Aí eu dei um refil de mão, né? Pra ter vantagem de mão, além de vantagem de mesa, né? Então eu já tinha 3 cartas na mão e 4 cartas na mesa, então a vantagem tava destruidora. Até porque eu não poderia causar muito dano nele, né? Eu tinha que setar na mesa. E aí com a Forte na mão, tava setado já no... pra finalizá-lo. Eu acho que ele era mais agro esse Blush aí. Bom, aí teve duas partidas de Heaven. Eu vou pular as duas partidas de Heaven, né? Porque é um deck que... Eu vou fazer o seguinte, eu vou pular as duas partidas de Heaven, vou mostrar o deck de Heaven e vou jogar de Heaven. Vou mostrar as partidas de Heaven. Que eu acho que aí fica melhor. Eu apresento três decks. E
agora a gente pegou... Surpreendentemente, a gente pegou Blood, né? Vejam vocês, quem joga de Blood hoje em dia, né? Aí eu dei uma muligada, né, no meu control. Tava com uma mão terrível. E aí uma mão razoável. Razoável. Não tinha uma Cinderela, mas... Enfim, era razoável. Garven já tava aí, né? Ele já começou tudo neutro ali, né? Aí a Cinderela veio dizer, olha... Fique feliz, estou na sua mão. Aí, Cinderela no turno 3, né? Acho que é a melhor coisa que você pode descer. Procurei prestar bastante atenção nas cartas de Sword que eu tinha. Pra não perder o tempo da mesa inutilmente. Troquei e desci um grilhinho. Aí desceu essa carta, deu um tempo twist violento de novo, né? É, o Blood que não leva isso não tá batendo bem nas faculdades mentais, né? Aí eu desci o Garven, evoluí, porque eu ainda conseguia contestar a 5-4 dele na mesa e deixar a Aurélia por 4, o que me dava a possibilidade de fazer a Aurélia e mais alguma outra coisa no turno seguinte. Aí ele desceu o Hector, ele era mais neutro do que eu tô acostumado a ver, os neutral Bloods, né? Não tô acostumado a ver Hector no deck, por exemplo. Aí eu desci a Aurélia, por que eu desci a Aurélia agora? Não valia a pena esperar mais. Primeiro porque assim, eu contestava bem a mesa, né? No caso de um Abyss, ela estaria fechando a porta, e meu próximo turno eu tinha um Front Guard General. E depois do Front Guard eu tinha Fang Blade. Como eu tinha uma sequência muito boa de jogadas, eu optei por descer a Aurélia já cedo. Aí como ela limpou, eu vi que meu Front Guard General contestava bem a Alice, apesar de não removê-la, né? Contestava bem a Alice na mesa. Ele começou com o Neutral Pack violento ali, féria e tal. Parecia que o negócio ia ser... essa destruição louca. E ele não atacou o Front Guard General. Eu optei por fazer as trocas ali, né? O Yeno deixando os Knights ali. O Front Guard. A gente tinha... A gente tancava o dano, pelo menos, né? Da Alice. Ainda, a mesa teria que ficar superior no final ainda, mas a gente tanca bem. E aí eu tive que deixar minha cara aberta pro Abyss. Mas assim que eu fiz. Usei um Fang Blade esperto na Alice. Deixei ele na mesa porque ele era removal, né? Se o Abyss fosse na minha cara, ia tomar o Fang Blade. Ele não tinha mais Evil Points. Aí ele fechou a porta ali com o Hector. Mas eu tinha Green Hear, né? E aí o Green Hear saiu chutando tudo ali, né? Letal na mesa, sem Evil Points. Derrota do nosso oponente aí. Então, como vocês podem ver, essa era uma lista mais completinha e funcionou do mesmo jeito o Control Surge. Então, esse deck é bom. Esse deck é bom. Vocês podem ver que eu detonei um Neutral Surge perdendo 6 pontos de dano. 6. Não foi pouco, não. Eu perdi 6. E aqui eu vou mostrar pra vocês, né, esse deck de Heaven que eu fiz aí, que é um Neutral Lion Heaven, né? Eu tenho algumas escolhas técnicas um pouco diferentes. Branca de Neve todo mundo usa, tá? Se você é Heaven e não usa Branca de Neve, você deve ter algum problema. Se você não tem ela na sua coleção, né? Sei lá, é o melhor drop 2 do jogo, assim, by far. Por muito. E fora que ele habilita coisas como o Heavenly Hound, né? Sem Evil Points, né? Eu uso o Lion, né? Uso a March Haren e uso o Priest. Tem gente que não usa o Priest, a gente não gosta do Priest. Eu gosto de usar o Priest, eu gosto bastante de usar o Priest, principalmente nesse meta aí que a gente tem muitas criaturas grandes que geralmente trocam e ficam com 3 de defesa aí, né? E ele bane. Então, isso é bem interessante. É claro, contra a Rune é um problema, porque quando você vai remover, por exemplo, a Wizards of Oz,
você tira um Last Words que é ruim pro seu oponente, né? Mas vem funcionando bem esse Priest aí. E basicamente é isso, né? Neutral Pack, Goblin Princess. Basicamente estou usando cartas que descem mais de uma neutral quando você desce, para reduzir o custo dele. E vamos ver como é que foi aí nas partidas aí, né? Primeira partida contra Shadowcraft. No Unranked aí. Esse deck eu já joguei com ele no Ladder, tá? Ele já tem 2 vitórias no Ladder já. É muito bom. É muito, muito rápido. Vocês vão ver aqui. E quando vem o Lion, ele é estupidamente rápido. E quando você não tem o Lion, mas você tem o Neutral Pack segura bem, o Lion vem pra ser finisher. Então é... Não acho, por exemplo, que encaixaria um Aegis nesse deck. Ele é totalmente mid-range. Um Heaven mid-range de verdade. Diferentemente dos mid-ranges que eu tentava fazer de Heaven. Esse daí é... É Heaven mid-range de tempo mesmo. Tem muitas tempo plays. Coisa que Heaven não tinha, né? Heaven era uma classe muito mais voltada pra control, né? Você ia removendo a mesa, né? E aí você descia as ameaças fortes no final. Branquinha de neve, né? Removendo, deixando a gente com uma 2-1 e uma 2-3 na mesa. Sendo que ele tinha começado. Então assim, a gente tinha virado mesmo o jogo já aqui. Tudo que ele pôde fazer foi descer uma Green Here. E aí a gente já tinha Alice pra deixar nossa mão, que já era estúpida, ainda mais estúpida, né? Aí a Alice com o Evo Point foi só pra alargar ainda mais a vantagem. Eu tava jogando aqui pensando no Full Tempest, por exemplo. Como eu vi que a maior parte dos meus minions ia ficar com a defesa 4, tranquilo, Full Tempest não pegava a gente. Mais um Green Here. Eu desci meu Green Here. Desci o cachorrinho. Cachorrinho abre a porta e mais 5 na cara do oponente. E outra vez, tudo defesa 4. Longe do range de um Full Tempest. Ele também tinha um Neutral Pack, né? Ele também era um Neutral Shadow. Um Neutral Craft, né? Ele era um Neutral Shadow, também era um Neutral Craft como eu, né? Ah, preferi descer Rapunzel. E aí já percebeu que não tinha como voltar muito disso, né? Esse é o lance, é o Snowball de Neutral. E aí na próxima partida a gente vai mostrar já o Snowball com o Lion, que é contra a Forest. Forest dá algum tempo pra gente, mas o problema do Forest é que se você deixar a porta aberta nos turnos 6 ou 7, você pode tomar a combo de Roach até a sua vida e ir lá pra baixo. Pra baixo de menos 30. Porque o Forest consegue fazer coisas insanas com o Roach. A gente tinha um turno 1. Muito mais pelo valor do que pelo tempo, né? Então tinha uma tempo play no turno 1. A gente tinha Sacred Plea. Mas o bom é que o Sacred Plea, ele aumentava muito a chance da gente de conseguir o leão, né? E aí como o Forest dele era um pouquinho mais agro, né? Ele começou a... acertar minha cara bem. Ele tinha Early Removal ali, ó. Já... All in, né? E minha vida baixando. Tanto que eu não me animava a descer a Beast Call área, porque pela fúria do meu oponente dava a entender o seguinte, se eu não colocasse nada na mesa, eu ia... Não iria durar. Esse amuleto não iria estourar. Como eu tinha um leão, também não era tão interessante. Eu sabia que eu tinha leão no deck, né? Então não era tão interessante descer o amuleto puro na mesa, né? O amuleto era sempre interessante descer com o leão, né? Aí eu procurei controlar a mesa mesmo, né? Controlar a mesa mesmo e deixar os amuletos para o leão despertar. E aí como ele tinha a Woodkin Curse por causa desse drop aí, né? Uma escolha de carta bem diferente, né? Eu preferi lurar ele antes de descer o leão, né? Eu lurei com a Princess. E com o Goblin que viria depois com a Princess, né? Minha ideia é que eu lurasse com esse Goblin aí, mas ele sabia que via coisa muito mais forte e não acabou no lurado. Aí ele transformou a Goblin Princess.
Foi uma excelente jogada, mas assim, o fato de ter atraído ele pra essa linha de jogo fez com que ele não recuperasse o tempo da mesa. Me deixou muito bem no jogo ali. E aí eu desci o leão. Eu desci o leão porque eu bufava já o resto da mesa. Já causava 7 de dano nesse mesmo turno. E deixava o letal setado, mesmo com a Woodkin Curse. Não tinha como voltar. Vocês podem ver que o leão ali no... na Snowball é absurdo. Ó, porque agora ele até tinha, beleza, tranquilo, como remover 6-1, mas... o resto todo sobrava, né? 100 pontos de Evolve. Faz-se o que na altura dessa, né? Assim, é um deck muito forte. Muito forte esse Heaven aí que eu montei. Deve ter alguma lista similar, tá? Eu montei da minha cabeça, eu não vi listas de Heaven. Eu não vi listas de Heaven, até porque o pessoal está usando... acho que a Aegis é Tier 1. Não sei. O Lion não é Tier 1. Mas eu tô brincando com esse deck, ele se demonstra ser muito bom. Então é isso, gente. A gente viu aí Neutral Lion Heaven. A gente viu aí um Neutral Ramp Dragon. E a gente viu aí o Control Surge, que pra mim foi o que mais animou, porque a gente bateu no Blood Full mesmo. E bateu em Blood muito mais de uma vez, que é o que a gente vai encontrar no meta. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem o like, se inscrevam no canal, comentem aí se quiserem ver outros decks, se tiver uma sugestão de deck. Andrei, ó, você tem tais cartas pra montar tal deck aí? Manda sugestão aí. Se quiser que eu repita algum deck, se quiser que eu jogue com algum deck no Ranked, é só falar aí que a gente vai lá e faz um vídeo pra isso aí. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí. Um abraço e até a próxima.